Olá. Olá. Eu estou aqui hoje com o Carlos Barbosa. Oi a todos. Eu sou Carlos Barbosa, de Excelor, de Peru, com Cristiano, de Excel Turbo. Vou mostrar umas gráficas que Cristiano gostou muito. São muito básicas, elemental e efetivas. Resolvem os problemas. Sim. Resolve os problemas. Você não precisa de uma gráfica muito complexa. Sim. Você pode, com uma gráfica do coluna, representar ou visualizar muito. Muito. Sim. Nós estávamos aqui conversando, tomando um café aqui em São Paulo, e estávamos falando justamente sobre alguns excessos, né, moda, modismos que as pessoas fazem, quando na verdade existem muitas soluções que já resolvem os problemas das pessoas. Dá uma olhada nesse painel que ele fez aqui, ó, usando só Excel. Olha lá. Sim, então, você são colunas. De um projeto de dashboard sobre tráfego de autos ou carro em parkings, de controle, gestão de incidências e também de tráfego. Então você vê que o gráfico repite de uma coluna, pero se você ha leído de Stephen Few, não há problema de repetir uma gráfica sempre e quando esteja representando informação. Informação. Sim, sim. E esses gráficos, claro. Eles por trás, eles têm o quê? Tabela dinâmica, né? Sim, tabela dinâmica. Tabelas dinâmicas, sim. Tem um slicer. Clica em um daqueles slicers para eles verem. Então, por exemplo, clique uma praia, não praia, estacionamento. Então você vê que se move, e vou ativar também acá. Então agora só estamos vendo de, você disse estacionamento, né? Do carro, do carro. E agora, se eu quero ver um dia em particular, se acomoda. Então veo o tráfico em um solo dia. Se quisera ver uma hora particular, estou vendo acá 14 de julho. Então, se quisera ver 15. É interessante, né? Muda completamente e fica muito dinâmico, né? De acordo com o que o usuário quer ver. Tudo isso no Excel puro, com tabela dinâmica. Nesse caso aqui, usou alguma coisa de VBA aqui, nesse caso? Não VBA, só tabela dinâmica. Só tabela dinâmica. Resolveu um problema real de uma empresa lá no Peru. A gente estava conversando aqui sobre um conselho para dar para as pessoas em relação à base de dados, né? Quer falar para eles aquilo que a gente estava conversando agora aqui? Conceito esse. Você fala muito isso para os alunos lá no Peru. Né? Que base de dados é esta crença universal, mantra de se você tem os dados em fila e colunas, você vai poder fazer tudo. Ele mantra. Como dizer, os dados, eles podem se repetir, eles têm que estar redundantes nesse formato aqui, ó. Sim, vamos ver se dá para enxergar até, ó. Hoje a gente está com celular, sim, mesmo, né? Tudo simples, olha lá. Só assim, vertical e horizontal. Vertical, horizontal, nada de mesclar, nada de remover os dados, deixa repetir, porque com isso você faz filtro, faz tabela dinâmica, faz tudo que as ferramentas aí permitem. Isso, você siga esse mantra, você vai muito bem. Ah, muito bom. Assim como ordem, esse ordem universal. As mesmas bases de dados de Facebook ou de Banco do Brasil, é a mesma ordem, é fila e coluna. Então, ó, tá vendo? Eu falo muito isso para os alunos. Tô trazendo aqui, ó, um cara do Peru para falar a mesma coisa, para vocês verem que não é mentira. Então, essa é uma regra universal. Vai fazer base de dados, linha e coluna, é o mais simples. Não inventa muito quando for base de dados, tá bom? Um abraço aí, ó. Carlos Barbosa, sim. Siga o canal aí, ó, os dois canais, o Excel Turbo, que vocês conhecem, e o Excelor também, do meu amigo aqui. Tá bom? Grande abraço aí. Até logo. Tchau, tchau. Obrigado a todos.